Uma biblioteca Braille bem no centro da capital vai facilitar o acesso de deficientes visuais a grandes obras literárias. O telecentro foi inaugurado hoje pela manhã pela Secretaria de Estado da Cultura. O telecentro é o primeiro sistema de inclusão digital para deficientes visuais no estado. Ele permite o acesso e a ampliação do conhecimento e informação. Uma importante barreira que começa a ser quebrada. O acesso à informação é a maior barreira das pessoas com deficiência visual. Nós temos alguns avanços, esse inclusive é um avanço, mas sem dúvida nenhuma nós ainda temos sim várias barreiras a serem transpostas quanto ao acesso à informação. Nós temos o desafio, por exemplo, de interiorizar, de levar todos esses recursos para outros municípios do estado. O telecentro funciona nesta sala no Centro Cultural Marieta Teles, na Praça Cívica. Aqui a tecnologia permite que o usuário tenha acesso à internet, faça pesquisas, se comunique com o mundo virtual. Funciona mais ou menos assim. Um software transmite por áudio tudo o que acontece na telinha. A ação faz parte do Plano Estadual dos Direitos das Pessoas com Deficiência, o Goiás Inclusivo, que visa a igualdade de oportunidade e acessibilidade. A pessoa poderá ligar, né, para a Biblioteca Braille e agendar, ou poderá vir pessoalmente, se tiver vaga no momento, ela já começa a usar o telecentro. E eles, quem sabe, já chega e começa a usar os computadores, e quem não sabe, a gente terá um suporte dos voluntários. A princípio, ele estará funcionando de segunda a quinta, das 8 às 18.